Amigos do Conexão Esportes, estamos aqui hoje num cenário diferente. A Arena do Calçado em Nova Serrana, na volta do Campeonato Mineiro Módulo 2. Serranense Guarani, jogo da 7ª rodada. A pandemia ainda não terminou, mas a bola está voltando a rolar depois de uma grande paralisação. Mas para o final do programa, eu, Alexandre Rodrigues e o Marcelo Lopes, que está aqui comigo hoje, vamos fazer um resumo do que aconteceu nessa partida entre Serranense e Guarani. O programa tem mais atrações, vamos falar um pouquinho também de Série A, com melhores momentos do jogo do Atlético. Também temos jogos internacionais das eliminatórias, o Brasil jogou na sexta-feira. Temos também uma homenagem ao grande Alessandro, que infelizmente nos deixou essa semana. E também mais detalhes aqui desse jogo, essa volta do Campeonato Mineiro do Módulo 2. Mas para o final do programa a gente fala o que aconteceu nesse belo cenário, a Arena do Calçado. E o programa, hoje num cenário especial, volta já já, depois do intervalo. Ih, rapaz, vamos ter que acelerar a pescaria que o tempo vai virar. Ué, quem te disse? Aqui nem pega internet. Ouvi aqui no rádio FM do meu celular. Olha só que moderno, hein? Curta o sinal do rádio FM de graça no seu celular. É mais economia e comodidade para ouvir sua programação favorita. Veja os aparelhos que tem chip FM ativado em aberte.org.br/celulares. Uma campanha Aberte. Olá! Sou o jornalista Ricardo Vieira e venho te fazer um convite aqui na TV Candidez para participar com a gente do programa Live em Foco. Bate-papo, entretenimento e muita informação. Às 20h30, isso mesmo, no sábado. Participe com a gente. Neste ano, os eleitores terão um papel democrático importante. Escolher os representantes políticos para os próximos 4 anos. E para escolher de forma correta, é preciso ter acesso à informação. Entrevistas, agenda, pesquisa, reportagens e, principalmente, o debate. Tudo isso e muito mais você encontra aqui. Estaremos nas ruas em pontos estratégicos para reportar tudo o que acontece para você. Você terá acesso à notícia em tempo real pela internet, rádio e TV com imparcialidade e responsabilidade. O distanciamento social ainda é muito importante, mas a informação é essencial. Vamos levá-la até sua casa com segurança. A cobertura completa você encontra em Sistema MPA de Comunicação. Eleições Municipais 2020. Apoio Shopping Pátio Divinópolis, com você todos os dias. Posto Chavante, tem sempre um pertinho de você. Gerais Imobiliária, venda e aluguel de imóveis. Secre, Escola Bilingue, o amor é o segredo. Links, software que move o varejo. A cada minuto alguém posta uma notícia, outro compartilha. Curte, comenta, faz uma hashtag, cria um meme e compartilha de novo. E isso acontece milhares de vezes. Olha que interessante! Olha que absurdo! Será que esta notícia é verdadeira? Quase ninguém se pergunta. De repente, um acidente, uma morte, relações quebradas. E no final, todos descobrem que tudo isso não passava de um boato. Ajude a combater a disseminação de notícias falsas na internet. Antes de compartilhar, apure. Uma campanha da Amirte. Amigos do Conexão Esportes, estamos de volta aqui. Já estamos na nossa posição de imprensa antes do jogo. Chegamos até razoavelmente cedo aqui na Arena do Calçado. O pessoal do Serranense está ali já parado ali antes do início da partida. O pessoal do Guarani também, a diretoria também. O Guarani daqui a pouco deve entrar em campo já para começar o aquecimento. Por que que nós estamos mostrando toda essa situação anterior ao jogo? O protocolo, devido à situação de pandemia, ele é muito rígido. Obviamente você está me vendo aqui de máscara fazendo esse programa especial de hoje. Tanto esse protocolo especial que nós não podemos gravar entrevistas com as pessoas envolvidas para o jogo.
apenas foi liberado que a assessoria de imprensa do Serranense, o comando do nosso grande amigo Daniel, nos ajudando muito aqui durante esse trabalho aqui em Nova Serrana, eles poderiam gravar uma entrevista para mandar para nós. E eles entrevistaram o Luizinho. Luizinho, ex-jogador do Santos, do Flamengo, que está cuidando do futebol do Serranense. E ele respondeu para nós a pergunta que eu fiz sobre como foi a organização dessa volta para o módulo 2 do Campeonato Mineiro, ainda no meio da pandemia. Mas vamos ver o que o Luizinho falou para nós. O protocolo é um pouco complicado, né? É difícil de elaborar, de logística. Mas nós conseguimos fazer uma logística boa com os nossos parceiros do Laboratório Central, que nos deram todo o apoio, facilitou o nosso teste, né? Nos deu um teste rápido, né? A gente indica o Laboratório Central por ter feito um teste tão rápido, que é o PCR, que é um teste mais complicado, mais difícil, mas nos ajudou bastante para essa volta do Campeonato Mineiro. Agradecer mais uma vez o Daniel, da comunicação aqui do Serranense. Agradecer o Luizinho também pelas palavras. Realmente é um protocolo novo, é um momento novo do futebol, mas foi bem tranquilo até para a gente entrar. A gente só tem essa restrição às entrevistas, basicamente, ditas. A gente já vem direto para o nosso local de imprensa. As coisas são bem delimitadas. Inclusive, a gente passou até perto da Jéssica, que é a médica aqui, que está no comando da ambulância aqui, no caso de necessidade de algum problema. E também o Flávio, da Federação Mineira de Futebol, também falou rapidamente com a gente, mas sempre seguindo o protocolo, sem poder gravar a uma distância regulamentar, vamos dizer assim, de toda essa situação. E a gente entende que é realmente um momento diferente do futebol, mas nós agradecemos a cooperação de todos e estamos aqui nesse momento aqui no estádio, ainda o aquecimento das equipes. Como eu falei, no finalzinho do programa a gente vai trazer uma análise aqui do que aconteceu na partida junto com o Marcelo Lopes. Mas nós temos outras atrações do programa, como eu disse. Na sexta-feira, por exemplo, o América venceu o Náutico pela Série B. E nós temos os gols dessa partida, vamos ver. Na última sexta-feira, o América venceu o Náutico no Independência por 2-0. Com gols de Felipe Azevedo e Felipe Augusto. Com essa vitória, o América chegou a 26 pontos na competição. O próximo jogo do Coelho é na próxima sexta, em Ribeirão Preto, contra o Botafogo. Pois é, grande vitória do América e olha aqui quem está do meu lado. Marcelo Lopes veio comigo aqui acompanhar essa volta do módulo 2, Serranense Guarani, aqui na Arena do Calçado, em Nova Serrana. Marcelo, o que você tem de expectativa para esse jogo, que nós já vamos saber o que essa expectativa se deu no fim do programa, quando a partida terminar. Mas o que você está esperando para a partida aí e essa animação da volta do módulo 2, apesar de ainda estarmos na pandemia? Exatamente, Alexandre. Boa noite para você. Boa noite quem está acompanhando diretamente de casa. Alexandre, são cerca aí de 210 dias desde a paralisação do módulo 2 até o dia que estamos aqui hoje, dia 10 de outubro. Então, muita coisa mudou de lá para cá. O Guarani é um novo time, o Serranense também praticamente é uma nova equipe, tem a mesma base e o mesmo treinador, mas o Guarani é uma nova situação, comparada ao que terminamos aí durante a paralisação. É tudo novo, novamente. Futebol do interior é isso. Dá uma paralisação, um tempo, tudo tem que mudar. São as limitações que o futebol do interior acaba tendo nesses últimos anos. Sobre o time, eu acredito que o Guarani, como a gente viu, é a mesma base dos últimos amistosos. O Serranense também vem utilizando a mesma base, mas eu acredito que, em tese, na teoria, o time do Serranense acaba sendo um pouco mais, vamos dizer assim, enxuto do que o Guarani. Mas claro que dentro do campo tudo pode mudar, isso que a gente vai ver daqui a pouquinho. Nós viemos aqui preparados para acontecer qualquer coisa nesse jogo, dessa volta. Claro, jogo, treino ajuda a movimentação das equipes, sim, o pessoal ganha ritmo, mas agora realmente valendo 3 pontos é que a coisa pode se definir. Assim como aqui está valendo 3 pontos, no Campeonato Brasileiro da Série A nós também tivemos um jogo nesse fim de semana, ontem, né? Podemos dizer assim, você que está vendo o programa no domingo, Atlético e Goiás. Vamos ver o que aconteceu nessa partida com os melhores momentos. No sábado, o Atlético fez mais uma vítima, e dessa vez foi a equipe comandada pelo Anderson Moreira, o Goiás. Galo venceu por 3-0 na noite inspirada de Keno. O Atlético abriu para cá com ele, Keno de pênalti, 1-0. Nathan amplia a vantagem ainda no primeiro tempo. No segundo tempo, Marrone faz o terceiro gol. Final, Atlético mais líder do que nunca, 3. Goiás 0. O
Atlético é líder da Série A, seguido pelo Flamengo, vice-líder da competição. Agora o Atlético joga na próxima quarta-feira contra o Fluminense, defendendo mais uma vez a sua liderança do Brasileirão Série A. É isso aí, semana que vem, obviamente, nós vamos falar muito mais do Campeonato Brasileiro, mas na sexta-feira nós tivemos a volta, pelo menos para o Brasil, elas voltaram na quinta-feira, na sexta o Brasil voltou a disputar as eliminatórias para a Copa do Mundo, já valendo agora para a Copa do Catar em 2022. O Brasil começou bem, né, Marcelo? Ganhando 5-0 da Bolívia. Começou muito bem, e aí você vai falar, ah, jogou contra a Bolívia, jogou com um time que não ofereceu nenhuma ameaça à equipe da seleção brasileira. Realmente, dentro de campo, realmente não tivemos nenhuma ameaça. Mas para poder começar uma eliminatória, para poder começar esse caminho do Hexa que tanto falam, né, para 2022, é um excelente resultado, ainda mais sobre a questão também do saldo de gols, né, que a gente tem aqui. A seleção brasileira terminou essa primeira rodada das eliminatórias na liderança por causa realmente desse saldo de gols. Então, 5 gols que podem ser bastante úteis em uma classificação futura. Exatamente. Então, Marquinhos, Firmino, Carrasco contra e Felipe Coutinho foram os gols aí da seleção Firmino brasileira. Firmino 2 e poderia ter feito até mais. Sim, teve uma excelente participação. E também o Marquinhos. Marquinhos que esses gols que ele vem fazendo ali, surpreendendo de dentro da área, cabeceando pro gol, já fazia isso já no PSG e na seleção brasileira também está repetindo Marquinhos agora. Marquinhos conhece o terreno lá, né? Conhece. Lá, né? Cria do Corinthians, realmente o Marquinhos conhece. Conhece realmente o terreno, mas eu acho que esse posicionamento do Marquinhos, essa efetividade que ele tem em relação às cabeçadas dentro da área, pode ser um fator que o Tite deve aproveitar realmente bastante nas eliminatórias e quem sabe talvez no Mundial, se isso persistir e se esse tipo de jogada ensaiada acabar acontecendo aí durante esse decorrer dos próximos anos. Mudanças interessantes também nós tivemos, só importante lembrando que a entrada cada vez mais definitiva do Renan Lodi na lateral esquerda, ex-jogador do Atlético Paranaense, agora está jogando no Atlético de Madrid, e o Douglas Luiz, ex-volante do Vasco, que agora está no Aston Villa da Inglaterra, jogou ali para dar uma proteção ali pelo lado esquerdo da defesa. Sem falar do Rodrigo também, que entrou também bastante, com uma posição, um desempenho também bastante positivo. E a gente, eu falei aqui que a Bolívia não ofereceu nenhuma ofensividade. As estatísticas estão aqui de prova. 70% de posse de bola para a seleção brasileira e tivemos aí 659 passes trocados pela seleção canarinho, enquanto a Bolívia trocou 298. Então, tá aí a disparidade, a diferença. Claro que a seleção brasileira precisou começar as eliminatórias com um bom resultado. Era o time do Bolívia, um time no papel muito inferior à seleção brasileira, mas claro que começando com uma vitória, começando com uma goleada como essa, com 5 gols de saldo, já ajuda demais para poder seguir o caminho para uma classificação para a Copa de 2022. É isso, é um time fraco, a Bolívia, hoje até mais fraco que a própria Venezuela, mas é aquele negócio, time fraco você tem que aproveitar e golear e fazer o seu dever de casa. Agora o Brasil joga na terça-feira contra o time do Peru, fora de casa. Peru, que empatou o primeiro jogo das eliminatórias contra o Paraguai, no jogo disputado quinta-feira. Mas agora nós temos os gols de Colômbia e Venezuela, que também jogaram na sexta. O Marcelo gravou o off pra gente. Enquanto o jogo tá quase começando aqui, mas vamos ver os gols da Colômbia. Em Barranquilla, a Colômbia venceu a Venezuela por 3-0, liquidando a fatura toda no primeiro tempo. Aos 15 minutos, Zapata abriu o placar com um passe de Quadrado. Livre dentro da área, Muriel ampliou a contagem 11 minutos depois. E para fechar a conta aos 47 minutos, o mesmo Muriel em velocidade bateu firme para não dar chances ao goleiro venezuelano Farinhas. A Colômbia ainda perdeu Arias na primeira etapa após sofrer uma lesão no tornozelo. Ainda temos mais dois jogos das eliminatórias para a Copa do Mundo ainda nesse ano, mês de novembro, mas agora o assunto é módulo 2. Você vê que os times já estão em campo, pelo menos o Guarani posando ali com a camisa branca, jogando um pouquinho diferente, e o Serranense também jogando com o seu uniforme tradicional. Mas pro fim do programa, como eu falei, vamos comentar como foi essa partida aqui na Arena do Calçado. Agora um rápido intervalo e a gente volta já. Até daqui a pouco. Ô, motora! Oi! É melhor o senhor quebrar aqui à esquerda. Quebrar à esquerda? Mas por quê, amigo? Falou um acidente ali na ponte, tá tudo engarrafado. Mas como você soube? Na rádio FM aqui no meu celular. Ah, rádio no celular?
Da hora, hein, mano? Da hora, mano. Curta o sinal do Rádio FM de graça no seu celular. É mais economia e comodidade para ouvir sua programação favorita. Veja os aparelhos que tem chip FM ativado em aberte.org.br/celulares. Fala, motora! Uma campanha Aberte. Mudar de visual é sempre bom, né? Por isso, nos próximos dias, o Conexão Esportes terá cara nova. A equipe continua a mesma, mas o conteúdo está cada vez mais atrativo. Novos quadros, novo cenário. E você, sempre com a gente. Não se esqueça, nos próximos dias, novidades no Conexão Esportes. A cada minuto, alguém posta uma notícia. Outro compartilha. Curte, comenta, faz uma hashtag, cria um meme e compartilha de novo. Isso acontece milhares de vezes. Olha que interessante. Olha que absurdo. Será que esta notícia é verdadeira? Quase ninguém se pergunta. De repente, um acidente, uma morte, relações quebradas. E no final, todos descobrem que tudo isso não passava de um boato. Ajude a combater a disseminação de notícias falsas na internet. Antes de compartilhar, apure. Uma campanha da Amirt. Se liga no Se Liga Kids. O que as crianças querem ganhar nessa data especial, a gente te mostra. Você vai conhecer Aparecidas e Aparecidos, que receberam esse nome em homenagem à Nossa Senhora. Eu sou muito grato à Nossa Senhora Aparecida, e diversas vezes na minha vida, ela intercedeu Jesus por mim. Em comemoração ao Dia das Crianças, hoje o Se Liga vai conversar com duas DJs teen que estão fazendo o maior sucesso aqui na cidade. Além dos 15 segundos, é com Duda e Nanda. E vamos aprontar bastante na gincana do Se Liga. O jogo já tá rolando aqui, já no final do programa, mais pro final do programa, eu e Marcelo Lopes vamos falar um pouquinho dessa partida serranense e Guarani, mas nós aqui estamos com um registro interessante, porque agora o Campeonato Mineiro do Módulo 2 está tendo a transmissão em um site específico realmente para a transmissão das partidas dessa competição, nessa volta do campeonato após a paralisação pela pandemia. A pandemia ainda continua, mas a bola está voltando a rolar. E agora eu estou aqui com o Luciano Fernandes, que está fazendo essa transmissão no site da futebolmineiro.tv.br. Como é que é esse processo dessa transmissão? Você é até de Divinópolis, né, Luciano? Mas está trabalhando no site agora, o Futebol Mineiro. Como é que está funcionando essa nova forma de transmitir o jogo nessa situação especial que nós estamos vivendo? Um abraço a todos, né, que acompanham. Um bom trabalho também de vocês aqui, fazendo essa cobertura do clássico da região, que é Serranense e Guarani. Mas a Federação Mineira, juntamente com o site N-Sports, fizeram uma parceria para a transmissão de todos os jogos do Campeonato Mineiro do Módulo 2. Tanto é que todas as partidas que aconteceram hoje, inclusive essa que vai fechando aí os jogos da tarde deste sábado, né, já à noite deste sábado, também com transmissão ao vivo sendo feita aí em todos os jogos. Foi criada aí uma plataforma, além, claro, de uma estrutura de uma equipe que fica também nos estúdios, onde se coloca de tudo, né, os caracteres, e entra lá a logo das empresas também que estão aí participando e que são parceiras do site para fazer essa cobertura. E até agora, no intervalo, roda-se os melhores momentos do primeiro tempo, assim também como reprise de gols. E as pessoas que não tiveram oportunidade de acompanhar através da transmissão ao vivo podem depois entrar assim lá no site e assistir o jogo na íntegra, que fica tudo gravado lá para depois acompanhar também. E você, sendo parte aqui da imprensa de Nova Serrana, você, como é que foi escolhido para participar desse processo e trabalhar no site e fazer as transmissões das partidas? Os jogos pela Federação Mineira já eram feitos no ano passado através do aplicativo MyCujo. E a mudança foi feita para essa plataforma, então a gente já fazia para a federação no outro aplicativo. Então foi só mesmo fazer o remanejamento do pessoal, somente a mudança de aplicativo para transmissão, porque já fazíamos os jogos aí para a federação aqui em Nova Serrana. E o que você está achando dessa experiência de transmitir os jogos sem torcida e numa situação toda diferente, com esse protocolo todo de segurança que nós estamos vendo aqui
dentro da arena do calçado. O bom é que o futebol voltou, está tendo movimentação, o módulo 2 principalmente, né, parou há 7 meses atrás e retomou agora com esse jogo, né, do Serranense e o Guarani, os outros jogos já aconteceram e o fechamento da rodada amanhã com mais 2 partidas. Ruim, porque o calor humano, a presença do torcedor, o incentivo que o torcedor coloca na arquibancada é diferente, principalmente por um jogo entre Serranense e Guarani, que é um clássico aqui da região, né? Sem torcida realmente fica muito diferente. Mas a gente espera que a gente possa voltar com os dois na primeira divisão, quem sabe já ano que vem, e em breve com torcida e também com sua presença aqui. Muito obrigado, bom trabalho. Foi um prazer, muito obrigado a vocês e parabéns pelo trabalho que vocês fazem na região também. Estão de parabéns, muito obrigado. É isso aí, pessoal do Conexão Esportes. Agora sim podemos falar nesse encaminhamento final do programa. Serranense 3, Guarani 0 no retorno do módulo 2 do Campeonato Mineiro. Gols do Magalhães, sim, ele mesmo, Magalhães, que jogou por várias vezes pelo Guarani, agora defendendo o Serranense, fez o primeiro gol de pênalti no primeiro tempo. O Carlos Magno, meia, ex-URT, fez o segundo gol para os donos da casa. E o centroavante Jô, não aquele, claro, do Corinthians, mas o Jô do Serranense, fez o terceiro. Boa vitória do time de Nova Serrana. E o Guarani, claro, que preocupa, voltando depois de todos os problemas que enfrentou nessa situação de mudança de diretoria, mudança de comissão técnica. E o Guarani realmente não começa bem esse retorno. Bom, claro, temos que ressaltar o bom início do Serranense, né, Marcelo? Mas o Guarani não começou bem. Dê suas impressões gerais aí do jogo, depois vou dar uns pitacos aqui também. Com certeza, Alexandre. Uma vitória, como você disse, muito importante para o Serranense, porque o Serranense terminou o campeonato aí antes da paralisação, brigando pela parte de baixo da tabela. Então esses 3-0, além, claro, dos 3 pontos, dá um saldo também ali. Então deixa o Serranense um pouco mais tranquilo para enfrentar o Mamoré na semana que vem. O Guarani, já o Guarani, ele enfrenta o Cabo Belange, que também está numa situação parecida ali na parte de baixo da tabela. E, enfim, sem relação ao jogo, por mais que a gente faça críticas aqui, a gente não pode, talvez, muito ponderar muito, porque, como você disse, é o primeiro jogo. 210 dias se passaram, é uma equipe nova, é um time novo, mas tem muita coisa a mudar, tem muita coisa a melhorar. O Guarani teve, sim, as suas oportunidades ofensivas, boa parte delas durante o primeiro tempo, mas a defesa não estava numa noite muito inspirada, não. Tivemos aí muitos erros pelas laterais, muito pro lado direito também, a zaga ali deixando muito a desejar, deixando espaço ali para o Serranense atacar pelos lados, principalmente pelo lado direito, né? Tivemos o Renan expulso, né, do... Isso, e até a situação da zaga que você falou, né? O Renan, zagueiro, acabou fazendo o pênalti, que fez com que o Magalhães convertesse o primeiro tempo do Serranense. Isso. Pênalti do Renan no Fernando, Fernandinho, camisa 7 do Serranense, que jogou muito bem, movimentando pelos dois lados ali, realmente fazendo um carnaval em muitos momentos a defesa do Guarani. E aí, quando você diz que o Guarani até em alguns momentos conseguiu construir algumas jogadas na frente, principalmente ali o Mancha, o volante chegando para bater de fora da área, você teve algumas movimentações do João Pedro também ali, até mostrou certa qualidade também, mas muito pouco. E aí você, antes de ir para o segundo tempo, você tem um jogador expulso, que é o caso do Renan. Fez uma falta na lateral, totalmente desnecessária, deixando o pé realmente ali no próprio Fernandinho também, novamente. É, na verdade, até não foi o Fernandinho, foi o Thiaguinho, camisa 11, porque eles mudaram de lado, às vezes a gente perde até um pouco a movimentação, mas foram dois jogadores, principalmente no primeiro tempo, deram muito trabalho nessa alteração de lado. E aí, essa falta fez com que o Guarani fosse pro segundo tempo, já com o jogador a menos. Um time com tanto problema na direção, tanto problema para contratar jogadores, uma situação realmente muito complicada que nós vimos dessa volta do campeonato no meio da pandemia, e ainda vai para o segundo tempo com um jogador a menos. O Antônio Freitas até tentou, o técnico do Guarani, corrigir, colocou mais um zagueiro para organizar a situação. O Arthur no lugar do Alex Júnior, que realmente foi ele, um ele recuou mais no time, né? Nas alterações deu pra ver bastante isso, ele acabou recuando um pouco. O Guarani, inclusive, ele começou o segundo tempo até com uma oportunidade com o Jorginho. O Jorginho teve até a chance de driblar o goleiro do Serranense, o Túlio, obrigado, Alex. Só que ele preferiu cair na área,
O juiz deu um cartão para ele de simulação. Pois é, nem complicado. Acaba com uma situação que é uma oportunidade, mas foi totalmente jogada fora. Não pode desperdiçar. Você perdendo... E ainda estava 1-0. Você perdendo o jogo por um placar aí, de uma diferença pequena, você não pode desperdiçar uma oportunidade desse jeito. E além do que, se eu não me engano, Alexandre, você pode me corrigir se eu estiver errado, essa foi a oportunidade mais perigosa que o Guarani teve no segundo tempo. Exatamente, porque aí logo depois uma grande jogada do Weasley, lateral direito, que até realmente mostrou um bom futebol, principalmente na segunda etapa, mostrou muita qualidade chegando à frente. Passou pelo Lucas Rodrigues, lateral esquerdo, passou também pelo zagueiro Arthur, que entrou, fez uma grande jogada pelo lado direito, cruzando para trás, e a chegada do meia, aquilo que também faltou ao Guarani. Um cara realmente de qualidade no meio de campo, chegando dentro da área. O Carlos Magno, já jogador experiente, fez o segundo gol. E aí eu acho que... aí o jogo acabou, né? E depois o Serranense fez o terceiro logo depois com o Jô, centroavante, numa jogada do Carlos Magno, e até poderia ter feito mais. Chegou um momento ali depois de 2-0 que o Guarani ficou realmente muito batido em campo. Com certeza, com certeza. E aí, é agora, né? A volta é o primeiro jogo, tudo bem, né? É, claro que, mas assim, o sinal de alerta precisa ser ligado e urgente. Já estava precisando ser ligado antes do campeonato voltar, mas agora, depois desse jogo, tem que ser ligado com alarme, com sinal de fumaça, com tudo que tem direito. Com tudo que tem direito, porque desse jeito não pode ficar, porque senão a gente começa aí a acabar temendo pelo pior aí, nem talvez a permanência no Módulo 2. Eu já deixo aqui o meu realismo, porque o time jogando desse jeito precisa alterar algumas ponderações, principalmente essa situação que eu acabei citando no campo de defesa, e ser um pouco mais incisivo, um pouco mais letal no ataque para poder buscar um resultado melhor. O Guarani vai até Uberlândia, enfrenta o Cap Uberlândia no próximo sábado, que tá mal às 4 da tarde. Já o Serranense vai até Patos de Minas e enfrenta o Mamoré às 3h30, que também tá mal. Mas o Guarani precisa mostrar que esses todos os problemas de organização que nós falamos várias vezes durante o programa antes desse jogo, que realmente, apesar disso, o time dentro de campo possa superar. Hoje não conseguiu, inclusive mostrou várias falhas, como você falou. Falhas na defesa, você teve aquela improvisação do Pedrinho, que é um lateral, jogando mais à frente com o Mylon, jogando de lateral direito. O Mylon claramente é um jogador muito mais de marcação, é uma improvisação que não deu resultado. Então você precisa encontrar essa solução para o lado de campo, a defesa não ficar tão exposta. Se é uma defesa que tecnicamente talvez não tenha grandes recursos, você precisa talvez protegê-la mais e para não deixá-la tão exposta. E como você falou, mais letalidade, mais força na frente e não perder tantas oportunidades. Matematicamente, em tese, porque pelo que a gente já viu em outros jogos e outros campeonatos do módulo 2, matematicamente o Guarani não precisa de muitos pontos para conseguir se salvar do rebaixamento. Mas é aquele negócio. Ah, falta só isso. Mas os jogos vão passando. Então o sinal de alerta tem que estar ligado. A diretoria, que infelizmente não tem dado tantas informações do clube assim, precisa então, já que a situação é mais fechada, que pelo menos dentro de campo dê condições para que o treinador trabalhe e que a organização seja melhor e que haja, além de uma transparência maior para as pessoas, que o trabalho também seja bem feito, porque não adianta fechar tudo e o trabalho não aparecer. Exato. Não adianta, as pessoas vão cobrar o resultado do mesmo jeito. E realmente o Guarani precisa mostrar muito mais do que mostrou hoje para poder pelo menos não passar sufoco e conseguir escapar do rebaixamento. E o Serranense tem um trabalho já com o Gerson Evaristo, quer dizer, já houve uma troca de treinador antes da pandemia fazer o campeonato ser paralisado. Hoje o time jogou de certa forma tranquilo a partir do momento que fez o primeiro gol, principalmente controlou o jogo, e agora faz um jogo fora de casa para ainda, quem sabe, pensar numa classificação. Acho um pouco difícil pela diferença de pontos, mas pode ser que o Serranense consiga, num trabalho que já vem de um tempo maior com o Gerson, conseguir ainda brigar pela classificação ao quadrangular final. Mas vamos estar ligado, vamos estar esperando aqui, e na semana que vem, talvez não em loco, nesse cenário diferente, mas nós vamos comentar muito sobre o módulo 2. Mais alguma coisa sobre o jogo? Esqueci. Bom, ponderar essa situação do Serranense, né? Serranense
precisa seguir esse bom ritmo, precisa seguir esse bom desempenho para poder seguir os próximos jogos. Tem sim a chance de poder classificar, mas precisa fazer uma campanha 100% positiva agora, desde o início da retomada do módulo 2 até o final da primeira fase. Então, temos aí o quê? Sétima rodada acabou agora, né? Então, faltam quatro jogos para o Serranense definir o seu futuro, assim também como o Guarani, para definir aí o que realmente ele vai decidir fazer durante esse final de primeira fase. Então, temos aí rodadas decisivas já a partir de hoje, desse fim de semana, dia entre 10 e 11 de outubro, para poder pensar aí num possível acesso ou uma possível classificação, né, antes disso. Primeiro, né? Ou talvez uma possível permanência no módulo 2, que no caso do Guarani, essa é a principal prioridade no momento atual. Em relação à liderança, né, ali dentro do campo, acredito que não só eu, como tem outros companheiros também que tem esse espírito ali dentro. Então, ali dentro do campo, nós procuramos orientar, procuramos ajudar nosso companheiro, né, para que possa buscar um resultado positivo. Fico feliz de poder ter ajudado nossa equipe nesse começo, né, nesse reinício de campeonato. E tive a felicidade ali de poder contribuir com o gol de pênalti. Fico feliz de poder ter conseguido concretizar e ter iniciado essa vitória maravilhosa para a nossa equipe. Que agora nós vamos chegando ao final do programa de hoje, mas claro, não sem antes prestar uma homenagem a alguém muito importante do esporte amador de Divinópolis, que infelizmente nos deixou essa semana. O Marcelo até teve mais contato com ele do que eu, indo mais aos jogos, realmente, na cobertura que o Conexão Esporte sempre faz do futebol amador. Deixa aqui o Marcelo falar algumas palavras sobre o Alessandro. Com certeza, Alexandre. O Alessandro, como até a nossa Tainara se posicionou muito bem no nosso Instagram, a gente fez uma homenagem no dia do falecimento do Alessandro. O Alessandro, ele não era o treinador dos times que ele gerenciava nessas competições amadoras, mas ele estava lá junto, presente, sempre orientando ali os jogadores e tudo. Era um pai para os jogadores dos times que ele gerenciava ali nos campeonatos amadores. E ele era um nome, uma bandeira do futebol amador. E com certeza essa partida do Alessandro deixa uma lacuna muito grande aqui no futebol amador de Minopolitano. E com certeza vai deixar muita falta aí para todos à sua volta. Era uma grande pessoa, um cara animado, presente, né, sempre ali participativo com o futebol amador. Então o futebol amador de Minopolitano perde um grande representante como o Alessandro, e que o exemplo dele seja levado aí também aos quatro cantos de Divinópolis, para que o futebol amador seja ainda mais forte, tendo exemplos como o dele, e ele vai deixar muita falta. Faço minhas as suas palavras, meus sentimentos à família do Alessandro. A gente encerra o programa agora com uma singela homenagem do Conexão Esportes a essa grande figura, lembrando que temos a reprise do Conexão Esportes toda segunda-feira, às 15h30. Temos também a nossa página no YouTube, você pode ver todos os nossos programas por lá, só colocar programa Conexão Esportes. E semana que vem a gente volta às 20h, mais uma vez com o Conexão ao vivo. Exatamente, Alexandre. E dia 24 de outubro, cenário novo, tudo novo, já pode falar, já está liberado. Mas como Alexandre, eu também quero fazer aqui, deixar as minhas condolências à família do Alessandro, também os amigos, e lembrando também que nessa segunda-feira tem o 35º episódio do Podcast GoCast nos agregadores de podcast, também no sistema mpa.com.br, falando do futebol feminino. É isso aí, pessoal. Forte abraço e até semana que vem. Com certeza, assista o Conexão Esportes também na nossa página do YouTube. Acesse os agregadores de podcast com o nosso Podcast GoCast. E fica agora a nossa homenagem ao nosso grande Alessandro. Sentimentos à família. Um abraço, boa noite, até semana que vem. Despedir de alguém nunca é fácil. Quem te conheceu sabe como você era divertido, competente e paizão de todos que um dia tiveram a honra de serem treinados por você. A sua missão na Terra termina, mas a sua história será lembrada para sempre. Descanse em paz, querido Alessandro Escapamento. Graças a Deus, né? Um campeonato duríssimo, duríssimo, né? Mas meu time tá limbado, né? Graças a Deus. Hoje jogou uma bola, né? Muita gente fala que o juiz ajuda meu time, mas meu time jogou muita bola hoje e mereceu ser campeão. Campeão! É campeão!